Estamos numa das maiores altas de todos os tempos, por Robert Kiyosaki. Acabou de fazer 50 anos da complicada decisão do presidente Nixon de retirar o dólar do padrão ouro, e é justo quando o mercado de ações está numa das maiores altas de todos os tempos. Mesma coisa acontecendo no mercado imobiliário, no mercado de títulos e etc. E o grande balão de ar quente está nas alturas e eles continuam enchendo-o mais e mais com ar quente. Em 1974, todo mundo foi estimulado a aderir ao fundo de pensão chamado 401k. E em 1971, deixa eu lembrar vocês, era inteligente economizar dinheiro. Havia uma coisa chamada a mágica dos juros compostos. Eu mesmo comprei títulos públicos, porque era coisa inteligente a ser feita. Meu pai rico me disse que as pessoas no mercado de ações eram apostadores. Havia essas ações que eles chamavam informalmente de Nifty 50, que eram as 50 grandes empresas mais populares da bolsa na época. E então, Nixon tirou o dólar do padrão ouro e a coisa só piorou. Eu acho que um dos maiores momentos desses foi revogar a lei Glass-Steagall, o que passou a permitir que bancos muito pequenos se fundirem com bancos de investimentos. Eles simplesmente se tornaram esse grande cassino e agora estamos sentados na maior bolha da história do mundo. Eu acho que ela nunca esteve tão grande. Esses cheques de estímulos estão sendo distribuídos, as pessoas estão felizes, mas essa é a lição. O touro do bull market sempre sobe as escadas devagar, e o urso sai da janela quando o mercado cai rápido. Ou, como diz aquela velha frase, como foi que eu fali? Bem, em duas etapas, devagar no início e então repentinamente. O capitalismo cria os seus próprios ativos. Se você entende isso, você entende por que não estamos no mercado de ações ou no mercado de fundos e todas essas coisas. E no entanto, nós ganhamos dinheiro com isso indiretamente. Na década de 50, as pessoas não investiam em ações. Eu lembro que meu pai rico tinha um empregado que estava no mercado de ações e meu pai rico disse que aquele cara era um apostador. Naquela época, tinha o que eles chamavam de Nifty 50 e só se falavam dessas ações. E agora, essa é a diferença. Meu pai rico era um empreendedor e empreendedores não precisam investir em ações porque eles criam seus próprios ativos. Isso foi na década de 50 e se alguém fazia alguma coisa era economizar dinheiro. E antes de 1971, era muito inteligente economizar dinheiro, porque depois de 1971, eles começaram a imprimir dinheiro. Antes disso, quando eu era criança, as pessoas economizavam dinheiro, os apostadores estavam no mercado de ações e as pessoas compravam títulos, porque títulos eram seguros, porque eles não estavam imprimindo dinheiro. Em 1971, Nixon tirou o dólar do padrão ouro, e o que isso significou? Significou que o governo americano e o tesouro americano podiam então imprimir dinheiro. E eu lembro, quando era criança, tinha um pequeno banco chamado Bishop Bank. Hoje, esse banco se chama First Hawaiian Bank. E eu economizava meus centavos, levava lá, colocava em uma caderneta e eu ganhava meus 3% ou o que quer que fosse. Se você colocasse 18 dólares e 75 cents em um título de poupança em 10 anos, você tinha 25 dólares. Isso não me empolgou, porque 10 anos, quando você tem 10 anos de idade, é muito tempo. Eu pensei, em 10 anos você recebe 25 dólares. De alguma forma, isso ficou registrado para mim. Mas o meu pai rico continuava dizendo que isso era coisa inteligente a ser feita. Então, meu pai rico tinha títulos e ele construiu seus próprios ativos. Ele era do mercado imobiliário, porque, como Ray Kroc, fundador do McDonald's, disse, o propósito de um negócio é comprar imóveis. Então, ele abriu negócios, ele comprava imóveis e ele tinha uma propriedade residencial que meu pai pobre chamava de senhores de favela, que era basicamente grandes áreas básicas que ele colocaria cabanas. Cabanas Consets eram excedentes militares após a Segunda Guerra Mundial. Em 1971, eram os Estados Unidos, ninguém mais, basicamente ferrando com a economia. E em vez de consertarem a economia, eles simplesmente inflaram o balão. Em 1974, houve o ERISA, do inglês Lei de Segurança de Renda da Aposentadoria do Empregado, que então forçou todo mundo para o mercado de ações. Eu lembro do meu pai rico dizendo que aqueles caras malucos estavam colocando todas essas pessoas que eram idiotas no mercado de ações.
Ele dizia: eles nem sabem o que estão fazendo. As aposentadorias estavam então todas baseadas em uma coisa chamada de 401k, também chamada de plano de contribuição definida. E certos empregados, como os da Ford e o governo, tinham definido planos e benefícios para eles. Isso foi em 1974. Essa foi uma grande mudança de novo. Uma em 1971, outra em 1974, e aí veio a quebra da Bolsa de 87 e algumas poucas pessoas entenderam que não era tão compreendido que aquilo era uma aposta. E eu estava assistindo aquilo e então veio a Lei Glass-Steagall. Eles revogaram a Lei Glass-Steagall, eu acho que por volta de 1995 ou algo assim. Clinton fez isso. E o que revogar Glass-Steagall fez foi que tornou bancos comerciais e bancos de investimentos a mesma coisa. Você podia apostar e havia tanta corrupção que surgiu quando você tinha bancos de investimentos e bancos de economias juntos. Eles começaram a colocar as economias das pessoas nos mercados de ações. Foi isso que a revogação da Lei Glass-Steagall fez. E então, nós tivemos a quebra de 2000, que eles chamaram de estouro da bolha da internet, ou da bolha.com. E veio 2008, e eles chamaram de crise do subprime, e culparam as pessoas pobres pela quebra. Mas não foram os pobres que fizeram isso. De novo, isso foi o Wall Street, o Tesouro e o Fed. E eles nunca consertaram o problema. Tudo que fizeram foi imprimir mais e mais dinheiro. Em 1971, continuou em massa depois de 2008, e hoje, em 2021, eu vou te dar um número. Eles começaram a vir com essas coisas chamadas de flexibilização quantitativa. E o que isso faz é manter dinheiro na economia, porque é como se esse grande balão de ar quente subindo no céu, e se esse balão de ar quente descer, a pequena gôndola seria você e eu. Isso de injetar dinheiro na economia é como heroína. No momento em que entra, você sente um alívio e diz que vai parar na semana seguinte. E a economia fica pior e então eles repetem tudo de novo. Agora, nós temos o mercado de ações, essa área da economia na alta de todos os tempos, flutuando em dinheiro de mentira. Sobre o mercado imobiliário, eu não sei como as pessoas conseguem bancar morar em Nova York. Eu estava olhando um apartamento lá e ele custava 55 milhões de dólares. Um imóvel no Vale do Silício, você não consegue morar lá. Todas essas empresas começaram a pegar dinheiro emprestado e a economia está boa e o desemprego está baixo e tudo isso. Eles dizem que não há inflação, mas você já viu o preço da comida, dos imóveis, dos empréstimos estudantis e das despesas médicas? É uma bolha. Agora, o que vai acontecer é que os baby boomers, a minha geração, vai começar a se aposentar e não há dinheiro lá. A Seguridade Social está falida, os fundos de pensão estão falidos, os estudantes estão falidos. Eles estão ferrando todo mundo com isso. Deixe seu like, comente o que achou desse vídeo e compartilhe esse conhecimento importante com mais pessoas que precisam saber disso. Te vejo no próximo vídeo que está aparecendo aqui na sua tela.